existe mesmo anjo? Eu já vi meu anjo da guarda. Quer dizer, minha anjinha. A Xuxinha. Ela foi cuidar de um menino muito irado. Nós somos a dupla pimenta. A gente não se contenta com essas mangas. A gente quer aquelas. Essa aventura começou quando eles tiveram que enfrentar os monstros que vieram do espaço. Xuxinha e Guto contra os monstros do espaço. Eu posso jurar pelo meu diploma que o que veio do céu não era um meteoro, mas que um grande. Monstros alienígenas! Do lado deles, lutava um robô. Do lado dos monstros, os ratos. Para proteger o Guto, a Xuxinha desobedeceu às leis do céu e perdeu as penas das suas asas. Enfraquecida, ela começou a falhar. Até que ela não conseguiu defender Guto do ataque do monstro mais terrível. Xuxinha e Guto contra os monstros do espaço. Magia. O anjo que veio me buscar para me levar pro céu. Emoção. Pai do céu, ouve o meu pedido. E muita ação. Tchu-tchu-cão, não gosta de confusão. Tchu-tchu-cão, é o detetive-cão. Uma aventura contada pela Xuxa. E foi assim que eu conheci a Xuxinha, minha anjinha da guarda. Participação Pedro Malta. Xuxinha e Guto contra os monstros do espaço. 25 de dezembro, no cinema mais perto de você. Xuxinha!